parei aqui agora no estacionamento aqui, ó, carro parado ali embaixo. E vou conhecer o museu aqui de Hamilton. Tava entrando no museu, tem um tipo uma cachoeira, né? Fonte d'água, sei lá, uma fonte d'água. Bem interessante. Aqui tem um Don Quixote aqui, ó. Parece Don Quixote. Fala aqui esse local que marca a entrada do museu de Waikato, né? Que aqui é o Waikato. Pode ser Hamilton. Hamilton é a cidade, Waikato é o condado, né? Tem um pouco da história de Hamilton, né? Com certeza a história aqui é contemplada com histórias maores, né? Hamilton é um local de muita cultura maori. Olha que bonitas, muito lindo isso aqui. E aqui estão todas as histórias maores, né? Aqui está Hamilton, são as pedras que tem aqui também, tem muita pedra aqui. Aqui seria o Waikato, né? Que seria todo o condado, teria toda essa região aqui. São os guerreiros maores da época. São todos, né, os maiores, essas uacas. Então, continuando aqui as histórias. Os navegadores aqui, ó, chegaram. Vai mostrando a densidade aqui, ó, das tribos. O aumento de população nessa região aqui de Waikato, né? São as maraias. São os locais, são as escolas e tudo mais. Chefes maores, né? De tribos maores. Guarda feita por eles na época. Olha essa tatuagem deles no rosto. É muita história, né? É muita história. Nova Zelândia tem muita história mesmo. Hein? Se for ficar falando, parar pra ver cada quadro, e aqui deve ter sido como a cidade começou. Nova Zelândia é considerada a cidade dos carneiros, né? Tem muito carneiro aqui. Aqui a parte inglesa já, construção da ponte. Aqui era o trem, né? Como que era antigamente o trem, então o horário de partida. Pra Auckland, Rotorua, Pairoa, Tauranga, que são os pilotos do trem. Motoristas, enfermeiras, né, da época, roupas de enfermeira. A Nova Zelândia, na época da Segunda Guerra, forneceu muita enfermeira, muita gente para dar o suporte, né, para a guerra. Como o exército da Nova Zelândia era muito pequeno ainda, eles acabavam treinando mais as pessoas para dar o suporte, né, de parte de enfermagem e tudo mais. Né. Chegando aqui na galeria de arte, né? Tem mais alguns elementos artísticos. Sabia que Hamilton era tão legal assim na parte cultural, né? É uma galeria bem ampla, né? Esse daqui é mais um pedacinho da galeria deles, de arte aqui, né? Então, mostra um pouco aí da uma baratinha. Isso aqui parece um tacógrafo, né? Ou abalo sísmico, ou então outro tipo de atividade. Então aqui são as artes, né? A galeria. Então tem vários tipos de arte, né? Então, galera, muito obrigado por ter acompanhado o vídeo. Espero que tenha gostado. E antes que acabe o vídeo, por favor, deixe seu like, faça um comentário e se inscreva no canal. Com isso, você vai poder estar ajudando o canal a crescer e trazer mais conteúdo sobre a Nova Zelândia para vocês aí. Muito obrigado. Até a próxima, galera. Valeu, um grande beijo para vocês e tamo junto aí.